tarde a todos e todas. Boa tarde. Muito obrigado pela presença, obrigado Vidal por abrir a casa. Eu sou diretor da Companhia CERN, como o Vidal falou, que é uma companhia de teatro sediada em São Luís Meritinho. E nós vamos montar esse ano, com estreia no dia 9 de novembro, lá na cidade de Encruzilhada do Sul, no Rio Grande do Sul, cidade natal de João Cândido, um espetáculo sobre o marinheiro João Cândido, que completa 50 anos de morte esse ano e é um dos heróis esquecidos do nosso país. Existe até um movimento que está acontecendo de transformá-lo em herói nacional, oficialmente, tem um projeto de lei nesse sentido. E nós, como uma companhia sediada em São Luís Meriti, que foi a cidade onde João Cândido passou seus últimos 30 anos, quase ninguém sabe que ele viveu lá, nós encaramos esse desafio de montar um espetáculo sobre João Cândido. Nosso projeto se chama Turmalina 1850, que é o endereço dele. O último endereço de João Cândido foi a rua Turmalina, lote 18, quadra 50, lá no bairro de Coelho da Rocha, em São João de Meriti. Esse projeto ele foi contemplado pelo edital Rumos, do Itaú Cultural, e prevê, além da montagem do espetáculo, algumas mesas de bate-papo sobre vários temas que atravessam o João Cândido. Então nós fizemos, no mês passado, uma mesa sobre o João Cândido Baixada Fluminense, lá na sede da companhia, em São João de Meriti. Tivemos o professor Álvaro, da Rural, que também faz a pesquisa sobre o João Cândido, e o Frei Tatá, que é o coordenador do Museu Marinheiro João Cândido, lá em São João. Essa é a nossa segunda mesa, que a gente vai falar sobre o João Cândido e histórias sufocadas do Rio de Janeiro. Para isso nós trouxemos o Simas, que faz parte da ficha técnica do nosso espetáculo como consultor em história, professor histórico, e a Júlia Santos, que é a produtora cultural, a ministra cultural do sistema S, né, do SESI, aqui do Rio de Janeiro, e é uma grande parceira nossa também. Então eu queria primeiro chamá-los para poder integrar essa mesa. Nós temos uma ficha de presença, uma lista de presença, que vai passar durante o evento, que é para a gente ter também contato com todo mundo que está participando dessa atividade, para que possa saber também das novidades, das próximas atividades que nós vamos fazer. Como eu falei, de estreia dia 9 de novembro lá no Rio Grande do Sul, depois fazemos dia 20 de novembro em São João de Meriti, no SESC, dia 22 de novembro fazemos aqui no Paço Imperial, vai ser um cortejo que vai sair da estátua do João Cândido até o Paço, e lá vão fazer o espetáculo. E estão negociando para o final do ano e para o ano que vem, uma temporada aqui no Rio também. Então, além dessa mesa de bate-papo, vai ter uma ceninha de alguns minutos que a gente está aprontando para estrear, tá? Vamos fazer o seguinte, uma ceninha. Ceninha de tempo. O elenco, uma ceninha de tempo, não de qualidade, tá? De tempo. Não tinha. Eu vou começar então agora passando a palavra pro Simas. 25 minutos, Simas. Tá? Depois eu passo 25 minutos pra Júlia. A gente faz a cena e abre para se eu quiser bater um papo também, fazer pergunta, conversa. Esqueceu alguma coisa? Bom, boa tarde, gente. Primeiro agradecer ao Baião o convite. É um prazer estar aqui, né, ao lado da Júlia. O elenco do trabalho sobre João Cândido, na Casa Porto, né, que é de um velho camarada de histórias mirabolantes, como é o caso do Rafael Vidal, né? E falar de João Cândido, falar das histórias sufocadas, falar de tudo isso, eu acho que é absolutamente crucial. A minha formação é em história e eu tenho a impressão que, nesse sentido, é cada vez mais relevante a gente começar a trazer uma série de histórias que são realmente sufocadas, uma série de histórias que são invisibilizadas o tempo inteiro, sobretudo em relação a uma cidade como é a cidade do Rio de Janeiro, a uma região do Rio de Janeiro como é a zona portuária. Isso é absolutamente fundamental. Eu vou começar contando uma história aqui, porque aí eu acho que a gente consegue refletir sobre isso. No ano passado eu estava, era setembro, era essa época mais ou menos, um pouco antes. Eu estava em casa, aí tranquilo, aí o meu celular tocou, era
o meu queridíssimo amigo Leandro Vieira, carnavalesco da Mangueira, me chamando para tomar uma cerveja no botequim que a gente costuma frequentar, que é o Bode Cheiroso, né, que é um botequim que fica ali no Maracanã. Eu moro ali no Maracanã, muito perto, então eu fui. E aí o Leandro ali me apresentou a proposta do enredo que a Mangueira acabou fazendo, ganhou o carnaval, e querendo discutir um pouco isso, como é que a gente poderia pensar esse tipo de coisa, né? De varrer a história a contrapelo, né? Eu gosto muito de, e acho que o espetáculo de vocês tem tudo a ver com isso, com uma ideia que foi desenvolvida pelo Walter Benjamin, né, um filósofo alemão que é muito importante, e o Walter Benjamin dizia uma coisa que é a seguinte: é necessário que a gente exerça o trabalho de escovar a história a contrapelo. Escovar a história a contrapelo é fundamental. Escovar a história a contrapelo é exatamente ouvir as vozes, conhecer os personagens, falar do protagonismo daqueles que foram, no fim das contas, encobertos por uma certa história oficial. Porque a história é um campo de disputa. Né? Isso para mim é muito evidente, isso para mim é muito claro. E quando a gente começou a pensar naquela história, naquela conversa com o Leandro, e eu acabei fazendo uma consultoria desse enredo e fiz também o último carro da Mangueira lá com textos de professoras de escolas públicas que eu convidei para escrever, a convite do Leandro, a ideia realmente era pensar o contrapelo. Então, se você tem, por exemplo, uma história da independência do Brasil que coloca Dom Pedro I como protagonista, vamos falar da independência do Brasil a partir dos caboclos do 2 de julho da Bahia. Se você tem uma história colonial do Brasil que coloca o Bandeirante como protagonista, vamos falar um pouquinho sobre os índios cariris que foram massacrados por esses bandeirantes. Se você tem uma história da abolição da escravidão que coloca a Princesa Isabel como protagonista, vamos falar do Chico da Matilde, o dragão do mar de Aracati. Então vamos fazer esse trabalho a contrapelo, que é muito curioso. Em 2012, eu escrevi um livro que chama-se Pedrinhas Miudinhas. Esse livro, Pedrinhas Miudinhas, ele é um livro que partiu de uma ideia que me ocorreu, que era promover um encontro entre Walter Benjamin, esse pensador alemão que é da maior importância, e o Caboclo da Laje. O Caboclo da Laje foi uma entidade que eu conheci muito, porque eu cresci dentro de uma casa, de um terreiro, no Jardim Nova Era, em Nova Iguaçu, na Rua Castor, em que a minha avó era mãe de santo. A minha avó vem de Pernambuco para o Rio de Janeiro para fundar esse terreiro, que acabou sendo o primeiro axé de Xambá, né, que é o Nagô do Recife, da Baixada Fluminense. E o terreiro tinha, né, uma pegada muito forte ligada também à encantaria de caboclo, porque a minha avó nesse terreiro trabalhava com Dona Raimunda de Deus Leal, a Dona Mundica, e trabalhava com Dona Luzia, que era uma maranhense que veio para o Rio de Janeiro também. E ali tinha Xambá, que é o culto na rua do Recife, e tinha muita roda de encantaria. A minha mãe, inclusive, foi feita na encantaria por Santo Crioulo, que é um maranhense que introduz a encantaria de mina no Rio de Janeiro, enfim, que era muito bacana. E trabalhava ali o Caboclo da Laje. E o ponto mais famoso do Caboclo da Laje é o Pedrinha Miudinha. E era um ponto que eu ouvia desde garoto. Eu nasci ali dentro, né? Enfim, cresci ali dentro do terreiro e tal. E esse ponto do Caboclo da Laje sempre me sensibilizou muito. A Maria Bethânia gravou um trecho, Cordel do Fogo Encantado gravou outro trecho, mas eles não gravaram o que a gente chama de amarração do ponto. Porque todo ponto de Omolocô, todo ponto de Umbanda, todo ponto de Candomblé de Caboclo, né? Ele tem o que nós chamamos de amarração. Tem um trecho que é o segredo do ponto. E esse ponto do Caboclo da Laje diz isso: Pedrinha miudinha de Luanda e Lajedo, tão grande de Luanda e Pedrinha do lado, pedrinha do outro, a pedrinha de Luanda e quem sabe mais é Deus do céu, Jesus, Maria, José. Pedrinha miudinha de Luanda e
mas o trecho da amarração fala assim: três pedras lá na minha aldeia, uma é maior, outra é menor, a mais pequena é que me alumeia, a miudinha é que me alumeia. Três pedras lá na minha aldeia. Quando eu li a primeira vez esse texto do Benjamin, que é o Tese sobre a História, e quando ele falou de escovar a história contra pelo, eu imediatamente imaginei que o Benjamin estivesse recebendo o Caboclo da Laje. Sim, porque o Caboclo da Laje pode baixar em qualquer um, inclusive num alemão, na neve, no meio da Segunda Guerra Mundial. Pô. O Caboclo é uma entidade universal, né? Caboclo da Laje é poderoso. Esse ponto foi gravado com o seu Joãozinho da Gomeia, que minha avó conheceu. Esse ponto tem a gravação linda, né, do pessoal do Luso Redandar de São Paulo, em que o próprio Caboclo da Laje canta o ponto dele. A gravação é comovente, é emocionante, né? E é rigorosamente uma filosofia da história. Três pedras lá na minha aldeia, uma é maior, outra é menor, a mais pequena é a que me alumeia. Então, quando eu penso nas histórias do centro do Rio de Janeiro, quando eu penso em João Cândido, quando eu penso em Chico da Matilde, né? Quando eu penso em Sabina das Laranjas, é a rigor a ideia de que aquela pedra miúda é a que faísca e que ilumina. É aquela que permite, e eu estou falando do ponto de vista mesmo da teoria da história. O Caboclo da Laje é um teórico da história, por que não? Né? A gente tem que lançar esses desafios, porque toda cidade é um território que é disputado. A cidade do Rio de Janeiro, vou falar uma frase aqui que eu tenho absoluta convicção do que eu estou dizendo, ela é uma cidade que foi oficialmente fundada para expulsar os franceses, e um dia resolveu que precisava ser francesa para esconder que é preta, que é portuguesa, que é judia, que é cigana. Ela é uma cidade de povos de diáspora. Ela é uma cidade diaspórica. E a diáspora que eu estou falando não é só a diáspora dos que foram sequestrados na costa da África e trazidos para cá, das judias que foram vítimas, né, do agenciamento de rufiões e vieram para cá fugindo da pobreza e foram polacas, dos ciganos que fugiram da matança na Europa Oriental e ocuparam a Praça Tiradentes, que se chamava Campo dos Ciganos, e que depois criaram um bairro cigano na Praça 11, e que quando foram expulsos foram para o Catumbi e para Ramos. E um deles, inclusive, um dos grandes líderes ciganos do Rio de Janeiro, foi o fundador e primeiro presidente de uma escola de samba. Seu Oswaldo Macedo, grande médico e intelectual cigano, fundador e presidente da Imperatriz Leopoldinense. Eu não estou só falando disso, não. Eu estou falando também das microdiásporas. O que é uma microdiáspora? Quando essa cidade resolveu ser francesa, nós tivemos um processo de demolições de cortiços, de habitações populares, e aqueles que viviam nos cortiços e nas hospedarias tiveram que se deslocar. Ou subiram morro, ou foram para os subúrbios que começavam a ser loteados. As duas freguesias suburbanas, a freguesia de Nossa Senhora da Apresentação do Irajá e a freguesia de São Tomás de Inhaúma. Isso é microdiáspora. Quando eu falo de microdiáspora, eu me refiro ao que aconteceu na favela do Esqueleto. Esqueleto era a maior favela do Rio de Janeiro, onde hoje fica o UERJ. O governo do Negrão de Lima remove o Esqueleto para a Vila Kennedy, quando eles constroem o conjunto habitacional e levam todo mundo para lá. E vai todo mundo do Esqueleto para lá. E é muito curioso, porque uma das primeiras coisas que aconteceram na Vila Kennedy foi a fundação de uma escola de samba, bloco que virou Escola de Samba Unidos da Vila Kennedy. E eu acho que tem um detalhe aí que é absolutamente fundamental.
Você lê, por exemplo, textos sobre baterias de escola de samba, e eles falam que a única bateria do Rio de Janeiro que só tem a pancada do surdo 1, tum, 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 é a da Mangueira. Não é. Tem duas que batem assim. Estação Primeira de Mangueira e Unidos da Vila Kennedy. Porque a Vila Kennedy foi formada pela turma que foi expulsa do esqueleto e muitos deles eram exatamente ritmistas da Estação Primeira de Mangueira. Foram na diáspora e levaram os sentidos, os saberes, a ideia de sociabilidade. Então contar essas histórias é um elemento absolutamente fundamental. Contar a história de João Cândido é contar a história de um ícone que não é só ele. A história de João Cândido é a história de todos os heróis anônimos que se rebelaram contra a chibata na Marinha de Guerra do Brasil. Porque quantos foram? É contar a história do Marcelino, é contar a história de todos aqueles que foram vitimados pela chibata. Porque existe um detalhe que é absolutamente crucial. Joaquim Nabuco, às vésperas da abolição da escravatura, ele dizia: acabar com a escravidão vai ser fácil. Com a obra da escravidão é a tarefa mais difícil do Brasil. Porque a obra da escravidão continua. A obra da escravidão é o que me fez ser um menino branco, azedo, da Baixada Fluminense, que nunca sofreu uma batida policial. Exclusivamente porque eu tenho a proteção da cor da minha pele. Não tenho a menor dúvida quanto a isso. Por isso, inclusive, o meu compromisso com a molecada que cresceu comigo é pensar essa questão sob a única perspectiva que eu posso pensar. O que é que me deu o privilégio de nunca ter sofrido uma batida policial? É o privilégio de ser branco, evidentemente, que é o que eu sou, é a impressão social, né? E é o que eu sou mesmo. Então a obra da escravidão, o Fanon dizia isso, né? A gente só vai superar isso quando o preto pensar o seu lugar para entender que ele precisa reagir, e o branco, que é o meu caso, a tarefa que me cabe, ele colocar em questão o seu complexo de superioridade. Que nós, né? E eu falo aqui para os brancos que eu não tenho nada a falar para os negros. Nós nascemos com um complexo entranhado de superioridade, porra. Então, repensar esse tipo de coisa e criticar esse complexo é muito difícil. E aí, quando você pensa em relação à história do Brasil, o Código de Disciplina da Marinha, em 1910, era o código da época da Guerra do Paraguai. Era a obra da escravidão, era o castigo corporal, era a chibata. Não era só a chibata, eram as condições de alimentação, que eram as mais cruéis. Era o soldo, que era uma vergonha. Era a impossibilidade dos marujos negros conseguirem obter patente, ascensão na marinha. Então esse processo é absolutamente crucial, porque quando essa cidade resolveu que seria francesa, com a reforma Passos, com a abertura da Avenida Central, a atual Rio Branco, com a reforma do Trapiche da Gamboa, a modernização do porto, o apagamento do cais do Valongo, o Valongo foi soterrado para você apagar a memória da história. Só que tem uma coisa: a história de uma cidade é contada pelo que ela tem, mas ela é contada por tudo aquilo que ela não tem mais. Uma cidade fala aonde ela silencia. Eu sou cada vez mais convencido que a melhor maneira de você tentar começar a entender a história do Rio de Janeiro é tentar entender o que é que nós silenciamos o tempo inteiro. Os silêncios falam muito. E nós somos uma cidade em combate permanente. Marques Rebelo, uma cidade é feita de várias cidades.
A ideia da cidade maravilhosa, a primeira vez que a expressão cidade maravilhosa surge, está registrada, era um poema de uma francesa em 1911, meses depois da insurreição contra a chibata. E a ideia da cidade maravilhosa surge no momento, num dos momentos mais cruéis da história do Rio de Janeiro, depois da abolição. Era o momento que você estava expulsando as camadas populares do centro, era o momento que você estava jogando as pretas e os pretos para cima do morro, é o momento que você está loteando o subúrbio, jogando todo mundo lá para dentro, para você fingir que era a França, embarcar no sonho da Belle Époque tropical. É uma vergonha que o Rio de Janeiro se defina como cidade maravilhosa, porque quem conhece a história da origem desse termo, não pode falar esse tipo de coisa. É 1911. Ela virou cidade maravilhosa por causa de uma limpeza urbana, higienista. No momento em que a chibata estava sendo quebrada na Marinha de Guerra do Brasil. Então me parece que a responsabilidade que a gente tem, e acho que é mesmo a responsabilidade histórica, né, é contar as histórias que a história não conta. É escutar o que diz o caboclo da laje e entender que a miudinha é que nos alumeia. É entender que nós vivemos na rasura. Nós vivemos na rasura. Nós somos colônia, pô. Nós nunca vamos conseguir ser Europa e nós nunca vamos conseguir ser os povos originais, porque também é uma ilusão. Nós estamos rasurados por tudo. Tudo está rasurado. Nesse sentido, né, vocês estão falando de Baixada Fluminense, João Cândido e tal, cruza muito com o que está sendo feito pelos meus queridos amigos, o Bora e o Haddad, no enredo da Grande Rio. Quando você pega para mim o ser diaspórico por excelência, que é o seu Joãozinho da Gomeia, que é preto, que é índio, que é homem, que é mulher, que é pavão, né, que é caboclo, que é Arlete, que é destaque de escola de samba. É fluxo, gente, não tem fixidez. Não tem fixidez. Não tem. Então é absolutamente crucial a contundência de entender que a história é um campo que está sendo disputado. Os marujos que se rebelaram contra a chibata, na história oficial, são considerados amotinados. Você tem até hoje gente da Marinha de Guerra que não admite que se homenageie João Cândido. Porque é um absurdo homenagear um amotinado da Marinha de Guerra. Então, esse território que está sendo disputado, esse processo de entender a história como um embate, esse processo de entender que todo o discurso de conciliação que é produzido aqui, ele, no fim das contas, é um discurso que ameniza a dor, né? Tem que ser enfrentado o tempo inteiro. E, por fim, para não me alongar, é necessário que quem trabalha, pelo menos com história, quem gosta, quem lê história, tenha absoluta consciência de tudo isso e de mais uma coisa que eu acho que cruza com os rebeldes da chibata. Toda pessoa humana é dotada de historicidade. Isso é crucial. O que é que eu quero dizer com isso? Um menino que mora no Morro da Providência, uma menina que mora no Morro do São Carlos, eu sei porque eu sou professor de história. Você pega o currículo dessa criança, o currículo dessa criança coloca lá que ela vai passar 3 semanas estudando o Renascimento Europeu, que eu acho que tem que estudar, porque o Renascimento é da humanidade, pô. Então é de todo mundo, né? Mas ela não sabe nada, porque não ensinam, sobre a arte da cerâmica marajoara policromada, que é genial, dos índios que há 11 mil anos estavam aqui. Não sabe nada das máscaras de bronze e de terracota de lei e fé. Não sabem das máscaras absolutamente fascinantes dos Macondes do sudoeste da Tanzânia. Não conhecem a obra-prima, né, que é a produção de colares dos Goitacá, que viviam na foz do Rio Paraíba do Sul, subindo ali para a região do norte do Espírito Santo. Aí você chega com uma criança dessa, indígena, negra, se ela só aprende a história da arte a partir da perspectiva do Ocidente, ela vai concluir o quê? Que o
os meus antepassados não produziram nada, que eles não têm história. A historicidade está ali na rua. A historicidade não está só em escola de samba. Quando você canta, por exemplo, né? Valeu o sacrifício dos Andradas, as preces da princesa Leopoldina, a morte de Tiradentes não foi em vão, são hoje símbolos vivos da nossa nação. Porra, não tá só nesses caras, a Leopoldina. Sabe onde é que tá a historicidade? A historicidade tá num enredo em 84, lá em cima da hora, em que os caras, não sei nem se eu vou lembrar do samba, mas os caras falam o seguinte: vamos sublimar em poesia a razão do dia a dia, pra ganhar o pão, acordar de manhã cedo, caminhar pra estação e chegar lá em Dom Pedro a tempo de bater cartão. Não é mole não, com a inflação, enfrentar as regalias do progresso da nação. O suburbano quando chega atrasado, o patrão mal-humorado diz que mora logo ali, mas é porque não anda nesse trem lotado, com o peito amargurado, baldeando por aí. Imagine quem vem lá de Japeri, imagine quem vem lá de Japeri, ao ver a menina com laço de fita batucando na marmita pra ver o tempo passar, esquecendo a tristeza quando o trem avariar. E na viagem tem jogo de roda, de dama, de rei, vendedores ambulantes e sambistas, tira onda de artistas no famoso 33. O trombadinha quase sempre se dá bem, o paquera apanha quando mexe com alguém. Não é tão mole andar de pingente no trem, não é tão mole andar de pingente no trem. Isso é história, isso é a maneira que a pessoa tem de se relacionar com o seu cotidiano. Por isso, eu acho que a história da Revolta da Chibata, eu acho que contar as histórias que a história não conta, eu acho que falar de João Cândido Felisberto, eu acho que falar dos marujos anônimos cujo nome não se conhece e que lutaram para quebrar a chibata na Marinha de Guerra do Brasil, é fundamentalmente responder a uma pergunta que todos nós deveríamos nos fazer em nome da dignidade o tempo inteiro. A nossa história só vai ser contada com dignidade quando o nosso horizonte estiver focado numa grande questão. Imagine quem vem lá de Japeri. Muito obrigado. Em segundos cravados. Parece que ele foi cantado isso. Eu olhei a tua cara. Obrigado, Simas. Quem vai falar agora pra gente é a Júlia Santos, que ela é analista cultural e produtora cultural do SESI, e vem desenvolvendo um trabalho fantástico também de dar visibilidade a esses grupos que estão produzindo arte, produzindo cultura, muitas vezes em regiões que não são vistas. Nós mesmos conhecemos através de um convite que foi feito para a gente sair lá de São Luís do Meriti e rodar os SESI do Estado. E eu queria passar a palavra agora para ela para falar um pouquinho sobre todas essas histórias sufocadas também que ela via acontecendo o tempo inteiro. Olá, boa tarde. Eu vou falar agora um pouco sobre outra perspectiva, que assim, existe um mundo ideal, né? Que seria as pessoas tomarem a consciência do seu lugar dentro da sociedade, e você falou uma coisa sobre os negros entenderem o lugar dele da sociedade. Eu acho que eles, na verdade, sempre entenderam, por isso que todos esses processos é de resistência. E eu acho que o que acontece hoje é como criar formas, né, que ainda não estão disponíveis historicamente para atender essas narrativas. Porque existe uma coisa de que as pessoas falam muito agora de... Porque tudo que eu anotei aqui você falou e agora mudou toda a minha... Vou falar outras coisas. Desse empoderamento, né, que eu nem concordo muito. Na verdade, eu trabalho muito na minha curadoria. Eu vou falar um pouco sobre o que eu trabalho na minha curadoria para que eu também não me desvie. Porque o que acontece? A arte, eu acho que muitas vezes ela reforça estereótipos. Isso a gente tem que tomar muito cuidado, principalmente na literatura, no... Porque você criar novas linguagens, né? A arte, ela tem sempre o discurso de romper.
mas eu vejo muitas manifestações artísticas que reforçam todo esse processo de colonização. E quando a gente fala de romper, quando a gente fala que a arte ela tem que preencher essas lacunas, isso tem que ser com muito cuidado. A arte ela também tem que se reinventar. E é isso que eu tento trazer para dentro da minha curadoria, que é uma curadoria solitária, eu falo para vocês, porque eu estou realmente dentro de uma instituição que ela é... Os lugares já estão bem distribuídos, bem ou mal distribuídos, na verdade, mal distribuídos. É uma instituição que existe uma hierarquia, né? Não sou eu que aprovo tudo. Só que aí entra uma mulher negra numa curadoria. E curadoria, bem ou mal, é um lugar de poder. Um lugar de poder escolher o que vai entrar, poder escolher o que não vai entrar. E esse lugar é sempre uma luta dentro da própria instituição, porque existem umas barreiras que elas são invisíveis dentro de uma instituição. Então, toda vez que eu tenho que provar que tem que ser uma feira preta, porque eu estou dentro de um projeto que está falando sobre negritude, provar que tem que ser essa feira preta, provar que tem que ser o pessoal lá da Baixada. Mas você vai trazer o pessoal lá da Baixada? É, eu vou trazer o pessoal lá da Baixada. Então, assim, todo processo que eu tenho lá dentro é um processo de resistência. Então, eu já entendo o meu lugar, porque eles já me falam muito bem qual é o meu lugar ali dentro. Então, nesse sentido de não empoderar, mas apoderar, que na verdade é tomar de volta o que é nosso, né? Que é esse apoderamento, é que é a minha luta diária, assim, é uma luta, assim, é constante. E eu acho que eu encaro a minha curadoria lá dentro, esses processos que eu tenho feito, na verdade, há pouco tempo, eu tô no SESI só tem 6 anos. E é claro a mudança de entrar alguém que represente as ditas minorias, né, que não são minorias, mas ditas minorias. Eu entro nesse processo de curadoria no sentido de cura mesmo. Cura minha, cura do meu povo, cura das ditas minorias. E eu acho que para isso é importante o que você falou, trazer essas vozes. Porque assim, não tem essa coisa de dar voz para quem não tem. Não tem isso, sabe? Não é novo isso. As pessoas já estão falando, as pessoas já estão fazendo. Há muito tempo eu conheci a companhia Célia agora, mas assim, vocês têm quantos anos? Então, entendeu? Então assim, já estão fazendo esse... O que a gente tem visto agora com os teatros de produções pretas, que tem assim, no SESI não teve nenhum outro espetáculo nesses 6 anos que eu estou lá, que lotou a casa todos os dias com 350 pessoas. Isso dentro da cultura, dentro do mercado cultural hoje, do Rio de Janeiro, é revolucionário. É revolucionário. Uma peça que está há 2 semanas, ela foi a que, inclusive, foi a que ficou menos tempo das temporadas que costumam ficar no SESI. O Boró ficou 2 a 3 semanas e ela lotou todos os dias 350 lugares. Então, assim, é claro que tem uma urgência aí, entendeu? É lógico, sabe, que eu colocar porque eu estava falando com vocês antes, eu acho que hoje a arte ela tem uma responsabilidade. Eu tenho sofrido algumas críticas em relação à minha curadoria, já sofri até crítica de colocar, tipo, ué, mas se você vai fazer um mês que só tem espetáculos negros, por incrível que pareça, hoje, nesse ano, a gente falando sobre isso, discutindo aqui sobre isso, eu sofro esse tipo de... porque eu estou dentro de uma instituição, né? Por mais que ela seja totalmente desigual, quando eu tento uma igualdade, eu sou questionada. Então, eu trabalho mesmo dentro de uma curadoria buscando uma cura, que eu sei que é muito pequeno o que eu faço, né? Perto de tudo que a gente precisa resolver, que não vai ser resolvido agora, porque existe também uma hipocrisia no meio de querer resolver, mas não querer resolver ali na raiz, porque dói, desconstruir de verdade dói, desconstruir assim,
lá na raiz dói, eu tenho que me desconstruir, todo mundo tem que se desconstruir, essa que todo mundo tem falado, mas é uma... Ah, vamos colocar agora todo mundo para fazer. Vamos colocar chato preto, vamos colocar chato da LGBT, vamos colocar chato da periferia. Mas e aí? Não adianta. Hoje me interessa menos a obra, que aí eu tenho que ser bem sincera. Hoje me interessa menos a obra, a beleza da obra, a sonoplastia, o figurino, do que o que ela traz como conversa com o público. Existe uma coisa no mercado artístico que muitas vezes se cria para dentro da sala, que é o que eu estava falando para vocês. Então, criar para dentro da sala, criar para o artista que está aqui do seu lado ensaiando com você, gente, hoje não dá. Hoje não dá. Hoje, se você não conversar... Então, quando eu estou lá dentro e me chega um projeto que, assim... É maravilhoso, sabe? Eu não estou questionando aqui qualidade artística, não é isso que eu estou questionando, mas hoje a minha curadoria ela seguia com uma responsabilidade. Na atual situação que nos encontramos, que estamos aí, não tem jeito de fugir, está aí, e está vindo com todo esse peso que da censura mesmo, está vindo, isso é real, tá? Isso não é lenda, isso é real, de... É tocar mais delicadamente no assunto, né? O que não é, são essas barreiras invisíveis que eu estou falando. Você pode até falar, mas vamos falar de uma forma que vamos devagar, não vamos entrar no embate, não vamos... Gente, não está na hora de, né? Foi não entrando no embate que estamos onde estamos. Eu acho que agora é hora do embate. Claro que dentro de uma instituição eu trabalho muito estrategicamente, mas assim, muito estrategicamente, eu não concordo com datas comemorativas, não sou a favor de datas comemorativas, sou meio, enfim, tenho as minhas questões com datas comemorativas, mas se uma data comemorativa que fala que é o Dia da Mulher e eu posso colocar uma programação inteira de mulher, eu vou colocar. Eu vou usar a data comemorativa. Eu estou dentro de uma instituição que eu preciso de justificativas, por incrível que pareça, eu preciso de justificativas para colocar essas ditas minorias em cima do palco. Agora, quando eu coloco esses trabalhos em cima do palco, eu acho que as minorias têm que falar com as minorias. Entendeu? A forma de... O que eu tenho procurado mais hoje é, já que estamos falhando tanto em outras instituições, que a escola é uma instituição, né? A educação, os meios de comunicação, são todos institucionalizados, o que eu trabalho lá dentro é realmente dentro das lacunas, que é a função da arte, é preencher as lacunas, ao meu ver. Tá uma opinião muito pessoal. É preencher essas lacunas, mas de que forma que estamos preenchendo essas lacunas? Eu não consigo realmente colocar uma coisa hoje que não converse com o público, mas converse de verdade, sabe? Converse ali é um papo reto, sabe? Converse ali leva as questões, que eles sejam multiplicadores. Isso tem me guiado muito hoje no meu trabalho, que as pessoas possam sair dali como multiplicadores. Porque o que está acontecendo é um absurdo, assim. Realmente a intenção é segregar mais do que já... E olha que já é, assim, absurdo. Em 2017, eu fiz eu sou responsável lá dentro do SESI por 4 editais. O que hoje eu acho que dentro do Rio de Janeiro é essencial, né? Apesar de eu não achar edital a forma mais justa de ocupar os espaços, mas hoje é uma estratégia. 4 editais. Um de circuito adulto, que circula 5 espaços. Macaé, Campos da Peruna, Jacarepaguá e Caxias. Um de espetáculo infantil. Um de novos dramaturgos,
que vão, são peças inéditas, peças novas, e um de fomento às artes, que vai além do teatro, fomenta outro tipo de arte, que é manifestação de literatura, dança e tal. Dentro desse edital, quando eu cheguei, o número de projetos aprovados, que eu fiz um levantamento lá, assim, muito por cima, não foi um levantamento muito por cima, é que o número de projetos aprovados que estavam relacionados à diversidade, eles automaticamente são eliminados. Mas são eliminados com, realmente com justificativa de não vamos mexer com isso agora, não vamos fazer isso agora, não é assim que se discute, não é assim que se discute diversidade. Então, eu acho que a minha primeira estratégia, que eu estava comentando com vocês, foi mudar as comissões. As comissões são sempre as mesmas. As minhas comissões eram a mesma da prefeitura, que é a mesma da... que é a mesma do Oi, que é a mesma da Edital Cultural, que é a mesma... São as mesmas comissões, por isso que são os mesmos projetos. São os mesmos projetos aprovados. Então, se eu não mudasse essa comissão, o que a gente conseguiu agora, porque todos esses espetáculos que vieram falando de diversidade e que tiveram essa visibilidade hoje do Pontos Negreiros, Oboró, Menines, que falava sobre gênero, eles vieram depois de 2017, depois desse projeto, que é um projeto que chama X-Tudo, que esse ano ia fazer 10 anos e ele foi cortado, ele não aconteceu. Depois desse projeto, vieram outras manifestações. Isso é, eu acho que é o importante de se abrir um espaço. Não acho que esses espaços, não acho mesmo, que esses espaços dão conta dessas narrativas. Não acho. Eu acho que eles abrem uma porta, mas não dão conta. Porque é muito maior que estar em cima do palco. Esse tipo de assunto, esse tipo de espetáculo, como Pontos Negreiros, ele está muito além do que está ali em cima do palco. E é por isso que agora, que também não é novo, né? Isso vem desde a Matias Nascimento, com o Teatro Preto, não é novo, que são as discussões pós-espetáculo, que voltou com toda a força, óbvio, né? É uma necessidade, as pessoas querem discutir, as pessoas querem falar, então... Todo espetáculo hoje, lá no SESI, tem uma discussão, tem uma temática propícia também, uma temática que desperte curiosidade, tem uma discussão no final, porque realmente isso precisa ser além do palco. Então, hoje no meu projeto, que é o X-Tudo, eu sempre procuro estar além do palco. Eu sempre procuro ter isso daqui, que são as mesas. O audiovisual, que a gente tem que trazer, o audiovisual está sendo tratado como se não tivesse nenhuma importância, como se realmente só fosse tela. E é isso, eu acho que ali dentro do SESI, o nosso trabalho, desde 2017, tem se destacado justamente por atender, porque a arte tem o mercado artístico tem uma coisa muito de dar a demanda, né? Mas eu acho que está na hora de você perceber essa demanda que está vindo de fora, entendeu? Essa demanda. O que que o público quer? Porque o público, ele está, por isso que eu falei do lugar, o público, ele está muito certo do que ele quer assistir agora. Ele está muito certo, tanto que a gente pode colocar lá no ranking peças com mais público, peças com o mesmo público, as peças negras com esse aquilombamento muito organizado, isso é muito importante falar. Eles estão muito organizados. Esse público que eu estou recebendo no SESI não é da nossa divulgação, não é de uma força que a gente está colocando na divulgação, porque não tem essa força. Estamos sem dinheiro, estamos sem verba, ou estamos sem verba, pelo menos para a cultura, estamos sem verba. Mas, assim, é uma organização social. Não é uma organização nossa, não é porque a gente está investindo em meios de comunicação. Não, eles estão organizados já. Então, eu acho que agora é hora, principalmente eu como curadora, o que eu costumo fazer? Eu realmente costumo trazer, fazer uma curadoria coletiva, como eu fiz com a Companhia Cerne, como eu fiz com os coletivos pretos que eu trouxe em 2017. Eu acho que é de fora para dentro agora, entendeu?
Então, é nisso que eu trabalho lá dentro do SESI. Eu fico muito feliz que isso tenha tá sendo reconhecido aqui fora, porque como eu fico afundada em burocracia, eu nunca sei se isso está sendo... É um buraco sem fim a burocracia lá, então eu não sei como isso está sendo visto aqui de fora, mas é muito bom ver que a gente está rompendo de verdade com essas instituições e com essa coisa já... com essa estrutura já imposta, até mesmo nas produções artísticas. Porque é isso que eu acho que a gente tem que tomar cuidado. Achar que arte é só um rompimento é uma ilusão nossa. Muita coisa da arte reforça. E isso a gente tem que tomar muito cuidado. É isso. Obrigado, Júlia. É interessante você falar do Oboroi e Contos Negreiros, que o Rodrigo França faz parte dessa equipe também. Eu não me senti. Esse é o primeiro espetáculo da companhia que não vai ser dirigido apenas por mim. Por mais que eu tenha uma relação direta com o Sr. Miriti, sou nascido e criado lá, eu não, e possa falar sobre a cidade, eu não me senti nem um pouquinho à vontade de um espetáculo com o João Cândido, que toca em questões de negritude, estar à frente desse projeto sozinho. Então convidei o Rodrigo, ele está dirigindo o espetáculo junto comigo. E além do Rodrigo, nós fizemos uma discussão no grupo e toda a ficha técnica do nosso espetáculo, com exceção de três atores, porque são os atores que são fixos da companhia, o Leandro, o Igor e a Gabi, toda a ficha técnica, e o Simas, que é branco também, toda a ficha técnica composta por negros, porque é uma forma também de empregabilidade. Né? Uma conversa que a gente teve, a gente chegou nesse ponto, então assim, o Cachalote estava aqui agora, nosso cenógrafo, a Carol Barros, figurinista, é toda composta por artistas negros, e eu trouxe o Rodrigo França, o Leandro Caldeira está fazendo pressão corporal, e eu trouxe o Rodrigo, né, para dirigir junto comigo, para que a gente não pudesse ter só a minha visão de um branco sobre esse assunto. E é... temos aprendido muito. Eu lembro que eu chutei uma cena inteirinha, cheguei no ensaio, vamos fazer essa cena. Montamos a cena, trabalhamos, improvisamos. Chegou a Graciana, aquela atriz maravilhosa que está ali. Ela falou assim: ó, se eu entrasse no espetáculo e eu visse essa cena, eu levantava e ia embora agora. Por causa disso. É descolonizar. Porque é uma visão que eu não tinha. Paramos, ficamos uma hora conversando e chegamos a outra visão de cena. Então, uma questão de aprendizado está sendo constante ali também. São encontros quase diários nossos, que além do processo cênico, esse processo de debate constante também. Vamos fazer o seguinte agora, antes da gente abrir o bate-papo, já perguntar uma ceninha de tamanho, tá? É o Igor e a Átila, que olharam de cara feia, eu falei ceninha. Aqui agora, e aí depois a gente abre para fazer uma roda até às 18 horas, que é o nosso teto. Tá bom? Vamos lá então? Mas
possuída de repulsa e profunda indignação concentrada murmurava: isso vai acabar! Depoimento de Eurico Fogo, Praça da Marinha. 1898. Rogério, por acaso a gente também faz um evento cultural lá na Zona Oeste do Rio de Janeiro, que é o Sarau do Calango. A gente está na 39ª edição, sempre com artistas locais da Zona Oeste do Rio. A gente está assim, caminhando para a 39ª edição. E a pergunta que eu queria fazer é justamente sobre essa relação das diásporas regionais, as diásporas nacionais que vem para as grandes cidades do Sudeste e especificamente no Rio de Janeiro, senhor. Como você vê essa relação dessa migração nordestina que acontece, né, sobretudo a partir do golpe militar? Entende? Se você tem alguma informação aí para estar passando para a gente nesse sentido. Bom, rapidamente, na verdade, migração nordestina sempre teve, né? Você tem a grande migração de 1890, que é a migração do pessoal da grande fome do Noventinho, né, que é a seca de 1890. Você tem a migração da Guerra de Canudos, a primeira favela, a Providência, formada a partir de Canudos. Você tem a migração da seca de 48. A maior leva de nordestinos que vem para o Rio de Janeiro é a da seca de 48, que é uma seca muito pesada, muito complicada. É, o Rio é uma cidade que também é nordestina. O Rio era a capital federal, então atraía muita gente. Nós provavelmente, eu estou olhando daqui, estou vendo um prédio. Esse prédio provavelmente foi construído com mão de obra nordestina, né? Eu já acho até um pouco complicado falar em nordestino. Por exemplo, a minha mãe é pernambucana. Se você chama minha mãe de nordestina, ela não gosta, porque ela diz que ela não é baiana, que ela não é potiguar, que ela não é paraibana, que ela é pernambucana, né? Da mesma maneira como nós, sudestinos, né, podemos dizer assim, se você diz carioca é paulista, né, pô, tu é paulista, você não vai gostar, né? Mas você chama o alagoano de pernambucano. Eu acho que isso, na verdade, é um fluxo constante, que tem um regime militar, isso acontece, mas é bem mais longo do que a gente imagina, né? O fluxo de gente que vem para o Rio de Janeiro é muito forte. A Pedra do Sal mesmo, a comunidade que estava aqui, é uma comunidade nordestina. Porque tem um detalhe que é fundamental também. No caso da migração para cá, ela é uma migração nordestina e negra. Porque você tem o negro nordestino, que é um negócio muito sério. A turma do João da Baiana, a mãe dele, tia Prisciliana de Santa Mara, morava ali, nordestina e negra. Né? Desculpa, uma pausa. Presença de cabelada na Casa Porta. Grande cabelada, entra aí. Mas então. Presidente cabelada, presidente juiz do esporte, presidente da banda da Conceição também. Mas então, Saldanha Galera, o que eu acho é o seguinte: é aquilo que eu te falei. É uma cidade profundamente preta, é uma cidade profundamente cigana, é uma cidade nordestina, é uma cidade baiana, porque era a capital federal. Eu só diria, acrescentaria o seguinte: tem muita migração para cá no processo da ditadura militar, no caso, por exemplo, do combate às ligas camponesas, essa expoliação toda. Mas é um processo de fluxo que é bem mais antigo, né? A migração nordestina vem para cá. A minha família, por exemplo, é nordestina e chega em 63, não tinha a ver com a ditadura militar. Tem a leva, certamente eu vou te dizer, porque isso tem dados históricos. A maior leva do século XX é a de 48. Os dois anos da Grande Seca, né? 48 a 50. É muito pesado.
É isso, a gente tem que se encarar como uma cidade em que esses fluxos o tempo todo estão acontecendo, né? E, a meu ver, só para concluir, uma cidade cujo grande problema é você pensar a relação dela com a questão da escravidão. Porque todo mundo nessa cidade tem relação com a escravidão. Quem é branco azedo como eu, né? Porque quem é nordestino, por uma questão básica. Se você está no Rio de Janeiro, se você está no Brasil, né? Ou é porque você foi escravo, os seus antepassados foram escravizados e escravizados, ou é porque você descende do imigrante que veio exatamente para substituir a mão de obra escrava, né? Ou então você é descendente de quem tinha escravo e era dono de escravo, né? A minha família, por parte de pai, que tem origem italiana, é certamente uma família que vem para cá no processo de exclusão do ex-escravizado do mercado formal de mão de obra. Então não tem como fugir disso. O nordestino, né, o sudestino, o grande problema do Brasil que envolve tudo, inclusive essa questão, é entender que a pedra de toque angular da nossa formação é a escravidão. Ou você descende do escravizado, ou de quem veio substituir o escravizado, ou você descende de quem foi dono do escravo. Não tem como fugir. Fugir é negar a nossa história. Falando das microdiásporas, a gente teve uma conversa, uma entrevista com o Candinho, que é o único filho vivo ainda do João Cândido, e a gente foi perguntar a ele como que o João Cândido foi para lá em São João. A resposta foi assim, não, ele veio para em São João, ele veio em qualquer lugar. Tinha que ser onde o dinheiro dava para pagar e tivesse trem. Porque ele chegava, tinha que ir toda noite lá para a região central para poder trabalhar na descarga de peixes. Então ele veio para aqui, mas poderia ser em qualquer lugar. Só teria que sair de Laranjeiras, que não tinha mais como morar em Laranjeiras, como ele morava antes. Então tem essa questão financeira também, tem que ter atacando, né? Alguém mais quer fazer alguma pergunta? Não? Elenco, quer falar alguma coisa? Graça, Maxson, Átila. Átila está fazendo Joãozinho da Gomeia também, além do João Cândido. Não? Ali. Temos, foi no início. Nós vamos estrear dia 9 de novembro na cidade de Cruzeiro do Sul, que onde João Cândido nasceu, lá no Rio Grande do Sul. Depois fazemos dia 20 de novembro no Sesc São João de Meriti, que foi a última cidade dele. E dia 22 de novembro, às 18h30, aqui no Paço Imperial, região portuária também, onde aconteceu o revolta da chibata. Então a gente faz essa estreia tripla. E fazemos também dia 21 de novembro, na FLIDA, que é a Feira Literária da Diáspora Africana, que acontece lá em São João. Então já fazia também dentro da programação da Feira Literária, na Praça da Matriz, lá no centro de São João de Meriti. Certo? Ah, temos próxima. Além dessas mesas, temos algumas outras, né? Dia 24 de outubro, a gente vai fazer na Estácio de Lago Esteves uma mesa sobre João Cândido e Direitos Humanos. E depois, no dia 28 de outubro, lá em Nova Iguaçu, no espaço Silvio Monteiro, uma mesa sobre teatro produzido e tendo protagonismo negro, que vai ser com o Rodrigo França, com a Juliana França, do grupo Código, lá de Japeri, imagina quem vem lá de Japeri, e o Gabriel Mendes, que é de um grupo de São Gonçalo. Então, além dos espetáculos, tem essas mesas também que estão programadas. É isso. Então, não havendo mais o que falar, vamos à cerveja? Vamos à cerveja. Obrigado a todos pela presença. Obrigado, Vidal. Vidal, esse projeto estava sendo pensado, assim, dois, três anos atrás. Eu vim aqui falar com o Vidal que eu precisava de uma carta de algum espaço da região portuária que apoiasse o projeto, que conseguiu o patrocínio. E aí eles, sem saber de nada, diziam assim, claro que eu assino, vamos fazer. Então, obrigado pela força, essa mesa está acontecendo hoje aqui, por causa disso, de dois, três anos atrás. Valeu, gente, obrigado. Obrigado, Silvio, obrigado, Silvio. Do pessoal do corão, da tripulação, que a exemplo do marinheiro gritava: não!